die lijm die er op die tanden zit, die is zo sterk dat ze de krachten die wij erop zetten kan weerstaan. Maar als je het eraf haalt, die burger, moet je natuurlijk niet de helft van de tand meenemen. Nee. Dat is zonde. Ela disse que tem primo que estava também com o aparelho e foi beijar com a namorada e ficou preso no aparelho. Ele tem até hoje a cicatriz. Por isso, Glaucio, cuidado. De sua vriendin is in gevaar? Zo, klaar is Kees. En als hij zelf nog vragen heeft, kan hij die altijd even stellen. Ik weet niet, als hij nou nog vragen heeft, heb je nog vragen? Is er alguma coisa que você queira saber? Je weet alles al? Oké. Pode machucar minha boca, né? Hij zegt, je moet alleen maar zijn mond geen pijn doen. Zijn mond. Ja. Je bent toch sterke kerel, hallo zeg. Kom op. Ik een hand nou? Nee. Heb je het naar je zin in Nederland? Gostar da Holanda eu gosto, só que o único problema é que eu não tô jogando no clube que eu quero, então acho que isso tá me deixando um pouco chateado, então. Tenho que ficar. Né? Vind je dat je onder je niveau speelt nu bij Excelsior? Não, acho que debaixo do meu nível não, eu acho que não gosto de menos pesar os jogadores do Excelsior, entendeu? Eu tenho condições de jogar em qualquer time. Mas acho que pra mim não é uma boa. Porque eu sou brasileiro, então eu quero jogar no melhor time. E penso assim. Bijvoorbeeld bij Feyenoord. Ja, Feyenoord, outra equipe. É melhor. Begrijp jij waarom Feyenoord jou heeft teruggehaald bij Flamengo? Não. Até agora não estou conseguindo entender, porque para mim voltar para cá e não jogar no Feyenoord, acho que não era nem melhor ter voltado, mas agora tem que esquecer, joguei umas partidas no Excelsior, tô me sentindo bem, entendeu? Acho que agora eu tenho que resolver minha vida, se eu fico no Feyenoord ou se eu vou para outro lugar. Tá todo desarrumado, ai, Davi, você tá arrumado, né? Oi, e aí? Tudo bem? Como... Já chegaram? Wat vind je van Glaucio? Glaucio é um bom amigo. Parceiro na Holanda. Estamos nós dois aqui sozinhos, né? É. Nós estamos solidão. Juntos. Todo lado nós estamos juntos. Je voelt je niet echt happy bij Excelsior. En je spreekt ook nog geen Nederlands. Heeft dat met elkaar te maken? Ja, com certeza. Porque se eu estiver feliz e estiver jogando, vou ter vontade para tudo, né? Agora, se a pior coisa é. Você não tem vontade pra fazer nada, então. O que você vai fazer? Santa Clara chegou lá. Sempre quando eu chego triste, assim, num treino, eu venho pra cá, né? Então me dão um conselho. Então acho que isso. Equivale muito pra mim, né? Na minha carreira. Então acho que eu tenho que tirar de exemplo, né? Os bons exemplos têm que ser. Hij heeft hier een tijd gewoond, hè? Ja, een maand, ja. Hij heeft heimwee, hè? Naar Brazilië. Naar deze plek hier. Ja. Naar dit huis, ja. Ja, het zou kunnen, ja. Ja, daarom is anders dan alleen wonen natuurlijk. Ja. En zijn familie is er niet, dus dat is logisch. Komt u ook Braziliaans? Ja. Ja? Ja. Ja? Ja. Al vandaar dat hij zo vaak hier komt. Dat heeft met het eten te maken. Ja, ook. Kookt Klaus jou ook wel eens? Ja, hij heeft geloof ik 1 keer gekookt. 1 keer? Ja. Is dat gelukt? Ja, ik was er niet bij. Oh. Dus maar zij hebben met z'n tweeën gegeten met Marilia. Marilia, ik hoorde dat Klausio 1 keer voor je gekookt heeft. Hoe was dat? Oké. Olha. Pior. Comida de todos os tempos, viu? Muito mal. Bom em campo, mas na cozinha. Não bem. Meu coração tropical tá coberto de neve. Hoe is het mogelijk dat iemand zoals jij, door Willem van Hanegem in de tijd genoemd als een van de beste spelers uit zijn selectie,
nu bij Excelsior onder in de eerste divisie speelt? Ja. Eu não me compreendo, entendeu? Acho que não me passa pela cabeça o que está acontecendo comigo, né? Não sei se é comigo, não sei se é com os outros, mas acho que o Vila van Halingen acho que me ajudou em muito, entendeu? Ter chegado na Holanda e acho que agradeço muito a ele pelo que ele falou sobre o meu respeito. Binnenkort is het kerstmis, dan ga je terug naar de familie. Kom je terug naar de kerst? Não sei. Tem que conversar, tem muita coisa para ser falado, né? Mas desse jeito não posso ficar, porque o tempo passa, o futebol é curto, então eu tenho que aproveitar o momento. Se eu sou novo, sem jogar futebol, então a hora é essa. Heb je nog ooit contact gehad met Willem van Hanegem? Não. Desde quando eu chego aqui não tenho. Jammer? Eu acho. Queria conversar com ele. Want hij waardeerde jouw spel wel, denk ik. É. Gostava, né?